Olá, bom dia. São 9 horas e 56 minutos e o boletim em tempo manhã desta terça-feira já começou. Analistas tributários da Receita Federal de todo o país paralisam as atividades. Danilo Alves traz as informações. É isso mesmo, os analistas tributários da Receita Federal estão paralisados hoje e amanhã em todo o Brasil. E quem vai falar um pouco comigo sobre essa paralisação é o delegado sindical do sindicato, né, dos tributários e também analista Moisés. Então, Moisés, conta um pouco para mim como é que foi, como é que está sendo essa reunião hoje. Essa reunião é por conta da reunião que tivemos semana passada com o Ministério do Planejamento, no qual ele já apresentou alguns pontos, né, para uma possível proposta finalizada nesta semana. Então a gente já está pegando esses pontos e está trazendo para a categoria discutir, porque nós queríamos pelo menos a nossa reposição das nossas perdas inflacionárias que nós tivemos com relação ao nosso subsídio desde 2010. E a princípio, pelo que está sendo apresentado, ainda não temos a proposta oficial, mas pelo que está, vamos dizer assim, se apresentando, não vai ser atendido. Então a gente está reunido com a categoria para saber o que, que a gente vai fazer quando, nesta semana agora, o Ministério do Planejamento apresentar a proposta já oficializada. Ok, muito obrigado. Eu conversei com Moisés Barbosa. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigada, Danilo. Corpo de adolescente encontrado em Manacapuru. Explosão em barco deixa 3 feridos em Jutaí. Policial militar acusado de homicídio se entrega à polícia. Vamos ao nosso resumo de notícias. Na tarde de ontem, o cabo da Polícia Militar acusado de matar um homem no fim de semana se apresentou à Delegacia de Homicídios na Zona Leste da capital. O homem, identificado como Cláudio, teria atirado em Josemar da Silva Andrade, de 42 anos, porque a vítima deixou um copo de cerveja em cima do carro dele. Durante a fuga, o PM também atropelou um policial que teve a perna quebrada. Ele prestou depoimento e foi encaminhado ao quartel da Polícia Militar. Também na tarde dessa segunda-feira, o corpo do adolescente Guilherme Correia de Oliveira, de 14 anos, foi encontrado com várias perfurações de faca e com alguns dedos decepados. O corpo estava em um terreno baldio, atrás de um posto de gasolina, no município de Manacapuru. De acordo com a família, a vítima estava desaparecida desde domingo e o corpo só foi encontrado depois de uma ligação do assassino para a mãe da vítima. A polícia de Manacapuru investiga o caso. Na manhã desta segunda-feira, 3 pessoas ficaram feridas durante a explosão de uma embarcação em Jutaí, no interior do estado. O acidente foi por volta das 8h30 da manhã, quando as vítimas abasteciam o barco Coelho Pinto 5, de propriedade do vice-prefeito de Jutaí, Paulo Coelho. Os 3 feridos foram levados ao hospital do município. Um deles já recebeu alta. As outras 2 pessoas tiveram fraturas e queimaduras de segundo grau. O estado de saúde delas é estável. Depois de ter adiado por 4 vezes o julgamento, o Tribunal Regional Eleitoral cassou o mandato do governador José Melo, do PROS, e do vice Henrique Oliveira, do Rede. Foram 5 votos a favor e 1 contra. José Melo deve recorrer da decisão junto ao Tribunal Superior Eleitoral. O julgamento começou no início da tarde. Os 5 magistrados do Tribunal Regional Eleitoral, que já haviam votado pela cassação em outras sessões, mantiveram o voto. O governador José Melo e o vice Henrique Oliveira foram cassados por 5 votos a favor e 1 contra. Pela cassação do mandato do governador José Melo e José Henrique. O voto contrário foi do juiz Márcio Meirelles, que era o único que faltava votar. Ele declarou que foi contra porque nenhum eleitor confirmou o recebimento de dinheiro em troca do voto. A ação movida pela coligação Renovação e Experiência, que perdeu as eleições em 2014, denunciou um esquema de compras de votos. A Polícia Federal apreendeu R$ 11 mil em notas fiscais durante as investigações. As investigações apontaram para a participação de Nair Blair como responsável pela empresa Fantasma, que teria recebido dinheiro público para a compra dos votos. Nós também podemos, então vamos analisar a possibilidade de oferecer recurso para majorar as outras penas, que não a de cassação. Então ambas as partes podem recorrer dessa decisão, mas principalmente quanto à pena de cassação, esse é um ato protestativo da defesa. Para a corte, há indícios que comprovam as violações, mas a defesa de José Melo vai recorrer da decisão. Agora a gente vai ter que aguardar a publicação do acórdão
E a partir da publicação do acordo, a gente vai decidir qual o meio recursal que a gente vai utilizar. Se serão os embargos de declaração, eles serão protocolizados aqui para o Tribunal Regional Eleitoral. Se será o recurso ordinário, isso é para o Tribunal Superior Eleitoral. E a Justiça Federal determinou a retenção do passaporte da empresária Nair Blair, acusada de desvio de dinheiro público e falsidade ideológica. A decisão atende requerimento do Ministério Público Federal. Nair Blair responde a uma ação penal por peculato e falsidade ideológica. Ela está envolvida nas denúncias que culminaram na cassação do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira. Nair Blair chegou a ser presa em 2 de janeiro deste ano, mas no dia 20 foi solta, depois de uma decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região. Além de ter o passaporte retido, a Justiça Federal também determinou que o nome dela seja incluído no Sistema Nacional de Procurados e Impedidos, o SIMP, cadastro destinado a pessoas proibidas de deixar o país. Há pouco mais de um mês para o fim do prazo, quase 350 mil pessoas ainda não fizeram o cadastro biométrico no estado. Os eleitores reclamam do agendamento pela internet. Cerca de 90 mil pessoas já fizeram um cadastramento biométrico no estado, mas uma parte da população ainda falta fazer o cadastro. Cerca de 347 mil pessoas. Então a gente está chegando perto do fim do prazo e, consequentemente, o aumento, a procura da população pelos nossos serviços tem aumentado. Em Manaus, o TRE tem 10 postos de atendimento para receber os usuários até o dia 26 de fevereiro. E no interior, 9 municípios já receberam atendimento. Para se cadastrar, o agendamento precisa ser feito pela internet, no site do tribunal. São 40 mil vagas por semana. O processo é feito todas as quintas-feiras. Não adianta o eleitor comparecer a um dos postos, ou mesmo aqui ao Tribunal Eleitoral, sem estar agendado, que ele não será atendido. Cerca de 70% dos eleitores amazonenses já realizaram cadastro biométrico. O agendamento só pode ser feito pela internet, mas alguns ainda reclamam que faltam vagas. Esperou para fazer agendamento, demorou muito, às vezes o site não estava funcionando. E aqui, por exemplo, nós que estávamos no nosso horário marcado para 10h10, a gente foi ser atendido quase 11 horas. Na luta contra o tempo, para não perder o prazo, tem gente que se atrapalhou e não sabia do agendamento online. Eu também não sabia disso. Não tinha nem vindo aqui, eu tinha feito logo pela internet, já agendado lá em casa. O cadastro biométrico é essencial para que o eleitor participe das próximas eleições. A falta do documento causa uma série de problemas com a esfera pública. Já Maria fez tudo certinho, agendou e compareceu ao atendimento. Eu deixei para minha irmã agendar para mim, aí ela agendou e ficou para hoje, 25. Você já está tá kit? O kit, graças a Deus. O site do TRE não está fazendo agendamento até a próxima quinta-feira, dia 28. A partir daí, o eleitor vai poder agendar a biometria. Serão disponibilizados 40 mil agendamentos. Os roubos a ônibus estão cada vez mais frequentes na capital. Mas você sabia que as vítimas têm direito à indenização? É o que diz o Código de Defesa do Consumidor. Um chegou e anunciou o assalto, ficou com a arma apontada para mim, o outro pulou a catraca aqui e foi fazer o arrastão nos passageiros. Aí levaram a renda do carro toda. Todos os dias, histórias como a do Elkson se repetem nos ônibus e micro-ônibus do transporte público aqui da capital. Sempre armados, os ladrões intimidam usuários, motoristas e cobradores. O centro e as zonas leste e norte são as áreas mais perigosas. Em 2015, cerca de 2.400 assaltos foram registrados dentro de ônibus do transporte público aqui da capital. E o alvo dos criminosos são ônibus maiores, que na maioria das vezes estão sempre assim, lotados. A situação está muito crítica, né? Nós vivemos um clima de insegurança total. Em média, são 7 assaltos todos os dias. Mas o que muita gente não sabe é que as vítimas dentro dos coletivos têm direito a receber indenização das empresas de transporte público. Ou seja, as empresas são responsáveis pela segurança dos passageiros. Isso está previsto em lei, no artigo 22 do Código de Defesa do Consumidor, que existe há mais de 3 anos. Mas essa garantia ainda é desconhecida pela população. Qualquer consumidor que sofreu algum dano nessas circunstâncias pode buscar a reparação através da demanda ou extrajudicial ou judicial. Para ter direito, o passageiro precisa registrar boletim de ocorrência e comprovar que foi vítima do assalto. Os serviços, eles são prestados
para que tenha um pouco de uma comunidade, uma segurança dentro do ônibus. Então isso cabe ao PROCON Municipal, ao PROCON Manaus. Com relação à perda de material, a furto de dinheiro, alguma coisa, aí é danos morais e justiça comum. Para mais esclarecimentos sobre a lei, os usuários podem entrar em contato com a ouvidoria do PROCON ou procurar a sede do órgão na rua Afonso Pena, centro da capital. São 10 horas e 5 minutos, o Boletim em Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha já às 11h05 no programa Agora. Tenha um ótimo dia, a gente se vê daqui a pouco.